Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers! Hoje nós vamos falar do Gerontius, o Velho Tuque. E esse TT é em homenagem a o Hugh Michael, o Hobbit. Então um grande abraço para você, Hugh, que a gente se conheceu lá na Comic Con do ano passado, quase um ano atrás. Não falei seu nome no Urro Ator, mas aqui é especial para você, um grande abraço. E também pro Ronald Kimsey, que ele gosta de uma questão que eu vou falar aqui dos nomes das filhas do velho Tuque. E para todos os hobbits do Dragão Verde. Se você não participa do Dragão Verde, pegue o link aqui embaixo. No meu TT anterior, o TT do Urratoro, o TT 180, eu falei tudo sobre o outro ancestral do Bilbo, que é muito famoso, né? E temos agora o velho Tuque, que ele é citado no Hobbit, no Senhor dos Anéis e também nos Contos Inacabados. Bom, vamos começar então pelo nome, que eu sempre gosto de puxar a raiz do nome, né? O nome original do Velho Tuque, que o Velho Tuque é um apelido, é Gerontius. E Gerontius vem de Geron, do grego, que quer dizer homem velho. E também Gerontius era um nome muito utilizado para oficiais do antigo Império Romano. Então você tinha o marechal, você tinha esses oficiais, né, esses de grande patente, muitos deles eram chamados de Gerontius. O porquê, eu não sei. Mas é um dos poucos nomes de raiz greco-latina do Legendarium, em especial no Hobbit. Uma outra curiosidade do nome Gerontius tem a ver com o Livro Vermelho do Marco Ocidental, que a gente vê muito nos filmes, né? Aqui, ó, Bilbo Baggins, as iniciais do Bilbo. Ou seja, o Livro Vermelho do Marco Ocidental tem todas as histórias do Hobbit, do Senhor dos Anéis, do Silmarillion, e eu ainda vou fazer um TT especial sobre isso. Bom, o Tolkien, ele era apaixonado pelo Welsh, ou seja, a língua galesa, né? Então nós temos que no folclore do Middle Welsh, ou seja, o centro de Gales, vamos assim dizer, então Middle Welsh lembra Middle Earth, né? Nós temos que o folclore é baseado em três grandes romances galeses. Eles são uma espécie de contos arturianos, só que mais ligado aos bretões e aos galeses. Nesses contos, um dos principais personagens se chama Geraint. E Geraint é a forma galesa para Gerontius. O mais interessante é que esses três contos galeses, que dão a base do folclore, eles foram preservados no White Book of Riddesh, a minha pronúncia não deve ser a correta, mas vamos tentar, e no Red Book of Ergest, que são do século XIV. Então, Vamos analisar aqui algumas coisas que o Gerontius traz pra gente, né? A gente nunca ia imaginar que o velho Tuque ia estar ligado a tanta coisa, né? Do grego para homem velho, até pro galês também, para homem velho e folclore galês. Mas olha só, nós temos que isso daí é do Middle Welsh. E nós temos Middle Earth. Nós temos que são três romances galeses. E nós temos os três principais contos perdidos, que são a base do legendário. Beren e Lúthien, Os Filhos de Húrin e Queda de Gondolin. Então já é mais uma outra coincidência. E todas as histórias do Legendarium estão no Livro Vermelho do Marco Ocidental. E esses contos galeses e o Gerontius, ou Geraint, está no Livro Vermelho e no Livro Branco, que eu acabei de citar. Agora que a gente já sabe a raiz do nome, vamos entender por que ele era chamado de o Velho Tuque. Aqui eu coloquei uma imagem do Hobbit, Uma Jornada Inesperada, só que da versão estendida. E aqui nós temos o velho Tuque, com uma família bem grande ao redor, várias filhas e netos e tudo mais. Quem interpreta o velho Tuque aqui é o diretor de arte do Peter Jackson. É um cara chamado Dan Hanna. O Dan Hanna trabalhou tanto na trilogia do Senhor dos Anéis quanto na trilogia do Hobbit. Então esses cameos, né, os easter eggs, as participações especiais que o pessoal da produção adora fazer. Vamos ver o que nós temos do velho Tuque lá no livro do Conto dos Anos, no Senhor dos Anéis. Na Terceira Era, no ano de 2790, nós temos que Fror, avô de Thorin, Escudo de Carvalho, é morto por um orc em Moria. Os anões se reúnem para uma guerra de vingança. Nascimento de Gerontius, mais tarde conhecido como o velho Tuque. De 2790, nós pulamos para 2920, e só tem uma linhazinha nesse ano. Morre o velho Tuque. Está lá nos apêndices do Retorno do Rei. Então nós temos que ele viveu 130 anos. E ele morreu basicamente 100 anos antes da Guerra do Anel.
né, os ocorridos que a gente tem no Senhor dos Anéis. O fato do Tolkien dar uma linha só para a morte dos Gerontions é muito interessante, porque a gente faz um link com a vida pessoal dele. O Tolkien, ele tirou a inspiração, ele disse numa carta, que ele tirou a inspiração do velho Tuque viver até os 100 anos, porque os avós dele, né, os avós masculinos dele, viveram em torno de 90 anos, 100 anos. Então foi daí que ele tirou essa inspiração. Enquanto no livro do Conto dos Anos, algumas vezes nós temos um compilado de informações grandes para determinado ano, alguns anos são bem interessantes que eles têm só uma informaçãozinha. No caso desse ano, a gente só tem a morte do velho Tuque. Então, nós podemos afirmar que ele era chamado de o velho Tuque porque ele viveu até 130 anos, ou seja, a idade mais avançada de um hobbit? Não é por aí. No começo, de fato, Tolkien tinha feito ele ser chamado de velho Tuque porque ele teria sido o hobbit mais velho. Porém, a gente tem umas passagens aqui no Senhor dos Anéis que mostram como ele mudou de ideia e depois ele ratificou isso. Olha que interessante. Uma passagem que a gente tem lá no prólogo da Sociedade do Anel, no comecinho do Senhor dos Anéis. É verdade que a família Tuque tinha se destacado havia muito tempo, pois o ofício de Fain, ou Tain, né? Eu falo Fain, tinha passado a eles, dos velhos Books, alguns séculos antes, e o chefe Tuque levava o título desde essa época. Permaneceu o costume, entretanto, de se referir ao chefe da família como o Tuque, e de se adicionar ao seu nome, se necessário, um número, como Isengrim II, por exemplo. Então, olha só, o Fain começou nos velhos Books e passou esse cargo para os Tuques. E aí o chefe da família, que era o Fain na época, se chamava de o Tuque. Então já temos aí um linkzinho. E a gente vai ainda para a Sociedade do Anel, só que na A Sombra de um Passado, a respeito do Frodo é dito o seguinte: vivia sozinho como Bilbo havia feito, mas tinha muitos amigos, especialmente entre os hobbits mais jovens, em sua maioria descendentes do velho Tuque: Fredegar Bolger, Peregrin Tuque e Merry Brandebuck. Então, é que na verdade, como o velho Tuque, o Gerontius, detinha o posto de Fain na época, ele era chamado de O Tuque. Mas como ele tinha muitos descendentes e eles eram jovens, então ele ficou conhecido como O Velho Tuque, porque todos esses jovens tinham o mesmo elo em comum. Então era sempre O Velho Tuque. E aí o Tolkien deu uma outra explicação para a idade, né? Começou realmente com a idade, muita gente acha que é, mas acabou sendo pelo número de descendentes e pelo fato dele ser um Fain. Para a gente entender melhor o tanto de descendentes que ele tinha, aqui é a árvore genealógica que a gente encontra lá no final do Senhor dos Anéis, aqui ó. Do Gerontius, eu peguei do Gerontius para baixo, mas eu vou mostrar o comecinho. Então, do Gerontius para baixo, nós temos aqui que ele teve 12 filhos. É gente pra caramba. Dos 12 filhos, vai abrindo um monte de pormenor de netos, bisnetos, tudo mais. E aí tem um monte de gente conhecida aqui, que eu vou mostrar para vocês em alguns destaques que eu fiz nessa árvore. Só para arrematar a questão do Fain, na árvore genealógica que tem dos Tuques, lá no final do Senhor dos Anéis, a gente conhece os Tuques das grandes Smeals, né, que são aquelas grandes tocas que muita gente vivia lá, famílias inteiras viviam. Então, quem começou a construção das Smeals e já vivia lá foi o Isengrim II. Então, o Isengrim, ele começou uma nova linhagem, entre aspas, né? Então, todos que têm asterisco aqui, ó, é porque foram Fains. Então, no caso, o Isengrim II foi um Fain, o Isumbras foi, e aí o Isumbras teve dois filhos, o Ferumbras e o Bandobras, o Urratoro. Só que como o Urratoro era o filho mais novo, ele não foi Fain. Ele fundou a família dele, como vocês viram no meu TT, mas quem foi o Fain mesmo foi o Ferumbras. Passou para o filho Fortinbras e depois passou para o filho, que é o Gerontius. Então, o Gerontius se tornou um Fain, por isso que ele tem esses asteriscos aqui. Então, daqui para baixo, a gente já começa toda aquela árvore genealógica com 12 filhos dele. Olha só que legal, que eu dei uns destaques em vermelhos para vocês entenderem. Desde os filhos e até dos outros descendentes, olha só como a gente tem coisas interessantes na árvore genealógica do velho Tuque. A gente tem que um dos filhos dele, o Hildegard, morreu jovem e não é dito mais nada sobre isso. Então, será que ele morreu jovem em uma aventura?
Pode ser que ele tenha entrado em alguma presepada aí, a gente não tem as informações. Um outro filho, que é o Hildefons, saiu para uma viagem e jamais voltou. Já tem coisa aí, né? Então, um morreu jovem, outro saiu para uma viagem e nunca mais voltou. Aqui embaixo, a gente vai descendo, chega no Pippin, no Peregrin. Aí o Peregrin casou com uma Diamantina de Frincha Longa, ou seja, que era uma descendente do Hathorum, né? Assim como o próprio Tukis, Peregrin Tukis, só que em níveis diferentes. Então a gente tem aqui que o sangue Tukis estava bem forte, porque o Pippin era Tukis e a Diamantina era uma Tukis do Norte, né? E aí o Peregrin se casou com a Diamantina e teve um filho. E esse filho depois casou com uma das filhas do mestre Samwise Gandhi. Então, ó, finalmente a gente tem aqui o Sam entrando nessa família Tuque, porque o Sam era o único dos hobbits que não estava na família dos Tuques ou tinha algum grau de parentesco, né? Os outros tinham. Então, por exemplo, a gente já vê aqui o Merry, ó. Então, o Merry e o Pippin estavam aqui como primos. Então, a gente tem dois filhos dele que entraram em presepadas, a gente não sabe direito o que aconteceu. Já tem o Merry e o Pippin, e aqui a gente acabou juntando também a família do Sam. A gente vai ver aqui também o Fredegar Bolger. Eu vou passar em outra telinha para vocês. Olha só que legal aqui, ó. O Fredegar Bolger é aquele outro hobbit, é o quinto hobbit que a gente vê no comecinho da Sociedade do Anel. Só tem nos livros, né? Eu comentei sobre isso daqui lá no TT 14, sobre o top 10 do livro versus filme da Sociedade do Anel. Lá a gente tem esse quinto hobbit aí, ele faz uma presepada com o segundo em comando dos Nazgûl. É muito bacana essa parte daí. Então, o Fredegar também era primo do Frodo, que aparece aqui, e do Bilbo. E aqui a gente tem três filhas famosas do velho Tuque: Beladonna, Dona Mira, Mirabella. E o último filho, o mais novo, o caçula dos Tuques, o Isengard. Dizem que se fez ao mar quando jovem. Então é o terceiro tio do Bilbo que tem uma história esquisita aí, né? Ou seja, o terceiro filho do velho Tuque que está metido em confusões. Aqui vai a minha homenagem ao Ronald Kingsley, nosso mestre nas tradições. Ele gosta muito da questão dos nomes das três filhas do velho Tuque, né? Por quê? Porque chama Beladonna, Dona Mira e Mirabella. Só que isso aqui é uma brincadeira, uma das muitas piadas que o Tolkien gosta de fazer. Porque se você escrever um nome seguido do outro, praticamente você só tem três nomes que ele foi misturando. O começo de um é o final do outro. Então a gente tem Bela, Dona. Dona vem pra cá. Dona, Mira. O Mira vem pra cá. Mira, Bela, Bela, Dona. Então, Bela, Dona, Dona, Mira, Mira, Bela. O Tolkien fez essa brincadeira aqui que ela fica cíclica. Né? E a Beladonna é a mãe do Bilbo, por exemplo. Então a gente tem aqui uma das coisas que o Ronald Kingsley gosta muito. Inclusive, ele fez uma pegadinha com o pessoal lá na palestra dos 80 anos do Hobbit. Ele perguntou qual era o nome das filhas e ninguém conseguiu responder. Ele teve que mudar de pergunta. Para quem quiser saber mais um pouquinho da Beladonna, ela aparece também no filme da Jornada Inesperada na versão estendida. Tá aqui a atriz, que é baseada, é bem parecida com a esposa do Peter Jackson, com a Fran Walsh. E essa atriz aqui, ela aparece rapidinho pegando o Bilbo, porque o Bilbo tava com uma espadinha de madeira batendo no Gandalf. Porque quando jovem, o Bilbo gostava muito do Gandalf. É que ele esqueceu depois que ele ficou mais velho, né? E aqui tem uma atriz que faz o papel da Beladonna no filme. Sobre isso, sobre a juventude do Bilbo, nós temos um pedaço muito legal nos Contos Inacabados que é dito o seguinte, dois pedacinhos. O Gandalf, quando estava procurando alguém para sair na jornada para Erebor, ele queria alguém com uma pitada Tuque. E o Bilbo tinha essa pitada Tuque. E ainda nos apêndices do texto A Busca de Erebor, nos Contos Inacabados, o Gandalf diz o seguinte sobre o Bilbo. Lembro-me de como costumava me atormentar com perguntas quando era jovem sobre os hobbits que às vezes tinham se ido, como dizem no condado. Havia pelo menos dois tios seus do lado Tuque que tinham feito isso. Esses tios eram Hildefons Tuque, que saiu para uma viagem e jamais voltou, e Isengard Tuque, o mais novo dos 12 filhos do velho Tuque, do qual diziam que se fez ao mar quando jovem. Isso está lá nos apêndices que eu mostrei para vocês aqui na árvore genealógica. E também teve o Hildegard, que morreu jovem e nada mais é dito. Então, a gente lembra que tirando o Sam,
todos os outros hobbits, inclusive o quinto hobbit, o Fredegar Bolger, que eu falo no top livro versus filme, no TT14, eles tinham um grau de parentesco com o velho Tuque. Isso até remete àquela questão do nome dele, né, de não ser somente pela idade. Só que aí, lá com a filha do Sam, o Sam também amarra a família dele com a família dos Tuques. Ainda se remetendo à infância do Bilbo, nós temos algumas informações do Hobbit, quando o Bilbo fala pro Gandalf. Gandalf? Gandalf? Puxa vida! Não o mago errante que deu ao velho Tuque um par de abotoaduras de diamante que se abotoavam e nunca se soltavam até que fosse ordenado? Presta atenção nesse par de abotoaduras. Não um homem que costumava fazer fogos de artifício especialmente maravilhosos? Eu me lembro deles. O velho Tuque costumava soltá-los na véspera do solstício de verão. Esplêndido! Eles subiam como grandes lírios e bocas de leão e laburnos de fogo e ficavam no céu durante todo o entardecer. Olha só, então, só nesse trechinho a gente já sabe muita coisa do velho Tuque. Que o avô do Bilbo era famoso por ter sido um hobbit com muitos filhos, a maior longevidade, era descendente de Uratoro, o Bandobras, né? E era amigo do Gandalf, o mago errante, que fazia esses fogos de artifício. Sob essa duração absurda de ficar toda tarde no ar, os fogos de artifício, as apotoaduras mágicas de diamante, a bolsa falante dos trolls, isso aí são pegadinhas que o próprio Hobbit pegou no Tolkien, porque ele não esperava colocar o Hobbit no legendário, né? Se você quer saber mais sobre isso, por que, que o Hobbit ele é meio torto na mitologia do Tolkien, você pode assistir os TTs 26 e 27, em especial na introdução do 26, eu explico, né, por que, que o Hobbit é tão engraçado e tão fora da mitologia, mas mesmo assim ele é canônico. É no top 20 das curiosidades do livro O Hobbit, então você confere lá. Ainda falando sobre solstício de verão, que ele citou aí, é uma comemoração que eles fazem no condado chamado Lith, ou Lit, que é como se fosse o meio do ano. Era muito comum, a cada 7 anos, nesse Lit, ter na Feira Livre das Colinas Brancas, bem ao oeste do condado, tinha a eleição do prefeito do condado, cujo Sam ganhou 7 vezes. Agora vamos falar de uma questão muito interessante. Afinal, é Tuk com T-O-O-K, como o verbo pegar, ou é Tuk com U e o circunflexo aqui, hein? Bom, muitas vezes o pessoal pergunta pra gente por que a gente coloca Tuk no um, Tuk no outro, só que essa resposta só pode ser respondida com os livros originais em inglês. Na minha pesquisa, eu encontrei mais um errinho na nossa edição em português, né? Aqui na edição brasileira do Senhor dos Anéis. Esse erro não tem nada a ver com aqueles erros que eu comentei no TT do Uratoro, tal, que todas as edições, até o aniversário de 50 anos da edição inglesa, todas as edições tinham um erro da árvore genealógica. Não, isso realmente foi uma falta de atenção aqui na publicação da edição brasileira. Vamos por partes, então. Com o sucesso do Hobbit, ele começou a ser traduzido por uma série de lugares, né, em vários países e línguas diferentes, e aí isso começou a dar uns certos pesadelos no Tolkien, porque começou a aparecer algumas bizarrices, né, uns absurdos na tradução. O Tolkien estava meio traumatizado com a falta de critério dos tradutores, né? Mesmo que ilustrava algumas capas, assim, tinham verdadeiros devaneios. O Ronald Kinsey fala isso no TT176, a palestra que ele fez sobre os 80 anos do lançamento do Hobbit, que assim, tem uma capa do Hobbit que tem dois flamingos e acho que um elefante no meio, umas coisas malucas assim que não tem nada a ver. Então a pessoa pensava fantasia e colocava qualquer groselha na capa, né? Então se eles faziam isso com a capa, imagine com o nome, né? Tanto que em português de Portugal, nós temos o primeiro Hobbit que se chama O Gnomo, que é um livro bem raro, né? A capa verde, meio esquisita pra caramba. E na Suécia ele foi chamado de Hopen. Esse Hopen e esse Gnomo deixaram o Tolkien maluco da vida, só para citar alguns exemplos. Para que isso não acontecesse no Senhor dos Anéis, o Tolkien fez um documento chamado The Guide to the Names in the Lord of the Rings, ou seja, o Guia de Nomes para o Senhor dos Anéis.
Esse documento tem mais ou menos 25 páginas e dá diretrizes claras de que nomes podem ser traduzidos e de que forma eles podem ser traduzidos, seja de pessoas, locais e eventos. Tudo dentro do Senhor dos Anéis. Só que alguns desses nomes valem para o Hobbit. Um deles é o verbete Tuque. Se você vai lá no verbete Tuque, está escrito o seguinte, eu traduzi. Nome Hobbit de origem desconhecida, que representa atualmente o termo Hobbit Tuk, com T-U-K. Veja Retorno do Rei, página 415. Bom, então vou lá no Retorno do Rei, na página 415. Vamos ver o que, é que tem lá? Pois bem, nós fomos lá na página 415 do Retorno do Rei. Aqui, né, dá uma diferença, porque é a edição brasileira e tudo mais. E aí, quando a gente chega lá, o Tolkien explica tudo sobre os nomes hobbits. E na versão portuguesa é dito o seguinte. A maior parte desses sobrenomes tinha significados óbvios no idioma corrente, pois proviam de apelidos jocosos, topônimos ou, especialmente em Bri, dos nomes de plantas e árvores. A sua tradução apresentou poucas dificuldades, o Tolkien falando que traduziu do Westron para o inglês, né? Mas restaram um ou dois nomes mais antigos de significado esquecido, cuja grafia me limitei a adaptar como Bofin para Bofin. Então, em português, a gente tem isso daqui. Mas restaram um ou dois nomes mais antigos de significado esquecido. Ou seja, ele não sabia o que significava. Cuja grafia me limitei a adaptar como Bofin por Bofin. Ou seja, B-O-F-F-I-N foi para B-O-P-H-I-N. E é isso que nós encontramos no Senhor dos Anéis brasileiro, em português. Só que essa versão em português tem um grande erro. É um pequeno erro que vira um errão. Por quê? Porque no inglês o correto seria estar escrito assim: I have been content to anglicize in spelling as took for took or boffin for boffin. Então, traduzido em português, não era como está escrito adaptar, me limitei a adaptar como bofim para bonfim, mas sim eu anglicanizei bofim para bofim e tuk para tuk. Então, ele não quis adaptar, ele fez um negócio chamado anglicanizar, ou seja, inglesar. Anglicanizar é quando você passa para o inglês, quando você joga para a raiz do inglês. E aqui no português eles falaram adaptar, que já é um termo errado. E simplesmente ignoraram Tuque. Falaram dos bofins e não falaram dos Tuques. Ou seja, quem tem sua versão em português simplesmente não faz ideia por que Tuque e Tuque é a mesma coisa. Um errão, né? Então, para saber se era Tuque ou Tuque, nós tivemos que olhar no Senhor dos Anéis em português, Senhor dos Anéis em inglês, no Guia dos Nomes do Senhor dos Anéis e no Hobbit. Tá bom pra vocês? Acho que não tá bom o suficiente. Então, pra fazer um TT redondinho, vamos entrar um pouco mais a fundo. Como eu já disse no começo do vídeo, o Gerontius é do grego, homem antigo. Porém, no galês nós temos o Geraint, né? E falando no galês, que é uma das paixões do Tolkien, o galês serviu de base para o Sindarin, ou seja, para aquele dialeto, para a língua dos Elfos Cinzentos de Beleriand, né? A língua mais usada, porque o Quenya é o Alto Élfico, né? Que foi utilizado pelos Noldor, e os Noldor aos poucos foram utilizando o Sindarin, conforme iam se misturando ali com o pessoal do Thingol e dos Elfos Verdes e tudo mais. Então, a base do Sindarin foi o galês, porque o Tolkien gostava muito tanto da parte sonora quanto da parte fonética, visual do galês. E na língua galesa, no Welsh, nós temos que tuk é um tipo de espada. Olha só que legal. Então faz todo sentido. O galês serviu de base para o Sindarin. Em galês, tuk é um tipo de espada. E os hobbits que mais têm ligação com espadas, com batalhas, com aventuras, são justamente os Tuks. Então a gente tem aí um grande elo. Um estudioso de Tolkien
Dizem em específico que às vezes quando Tolkien se refere ao Welsh, ou seja, ao galês, ele não quer se referir somente ao galês, mas pode ter umas inserções um pouco do bretão, que é um pedacinho ali da França, e também de um dialeto da Cornualha, que é aquele finalzinho da ponta ali da Inglaterra, bem ao sul, já quase chegando no continente europeu. Mas aí você tem essa mistura assim do galês com o bretão, com um pouquinho da Cornualha, enfim. Para encerrar, temos isso. Então, vimos aí todas as origens do nome Tolkien ou Took. Agora, encerrando o assunto do velho Took, temos os recordes. O velho Took detinha 3 recordes. O primeiro deles, ele era o hobbit mais antigo, que viveu até 130 anos. Porém, foi superado pelo seu neto, Bilbo Bolseiro. Bilbo completou 131 anos no último ano da Terceira Era, no ano de 3021. Ele completou 131 anos, passou o velho Took, que era uma coisa que ele desejava, e uma semana depois, 7 dias depois, ele chegou nos Portos Cinzentos e partiu para Tor Eressëa, para as Terras Imortais, para Aman. Outro recorde que o velho Took detinha, mas também foi derrubado, é o de maior número de filhos, de descendentes. O velho Took teve 12 filhos, mas ele foi passado por um filho, pelo casal Sangande e Rosinha. É verdade, a Rosinha era uma parideira. Eles tiveram 13 filhos, ganharam por uma criança de vantagem. Sobre essa história do Sam e da Rosinha ter 13 filhos, eu já falei várias vezes aqui no TT, mas ainda vou falar mais especificamente sobre cada um deles, porque cada uma das famílias que se originaram aí dos filhos, dos descendentes do Sam e da Rosinha. O único recorde que o velho Took não perdeu é que ele foi, como o Fëin que mais tempo ficou no seu cargo de Fëin. Ele ficou 72 anos e ninguém quebrou esse recorde. Ele foi o 36º Fëin e ficou por 72 anos no cargo. Na conclusão desse TT, vimos que o nome Gerontius vem do grego, também tem uma quedinha lá no galês, tem a ver com as 3 lendas galesas do folclore, que tem a ver com os três grandes contos perdidos do legendário do Tolkien. Também vimos que ele é muito mais chamado de velho Tolkien pelo fato de ter muitos descendentes do que necessariamente pela sua idade, que na verdade era no começo da história, mas depois mudou. Ele é um elo comum entre diversos hobbits, né? Todos os hobbits envolvidos na demanda do Anel, inclusive o Fredegar Bolger, que aparece só no comecinho da Sociedade do Anel. O Sangange tem aquele linkzinho lá no final com a caixinhas dourados. Vimos a diferença de Took para Took e os 3 recordes que ele tinha. Ele ainda conseguiu manter um ao final da Terceira Era. Enfim, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado bastante desse TT. Ele foi complementar ao Urrator e aí a gente começa a finalizar esse conteúdo extenso do Hobbit. Por falar no Hobbit, está acontecendo até o dia 31 de novembro na Biblioteca da USP, na FEFELESH, aqui em São Paulo, a Expo Hobbit 80 anos. Quer saber mais? Vê aqui na descrição do vídeo. Você vai saber tudo, tem várias edições lá, tem textos, tem linha do tempo, tem até um lugar, uma mini biblioteca bolseiro ali, para você tirar uma foto, marcar com uma hashtag. Então, vai lá, tira uma fotinha e marca com a hashtag ExpoHobbit80. Eu vou cobrir e vou fazer um TT para vocês verem. Em especial para quem é de fora de São Paulo. Se você está em São Paulo, vá conferir. Também peço que vocês sigam as fanpages dos nossos parceiros, do Nerd Geek Feelings, o Nerdonautas, o Gandalf e o Torreio das Novinhas, o Hobbit, o Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo. Confiram que o trabalho da galera é muito bacana. Também queremos agradecer vocês porque nós já estamos batendo 12.500 seguidores aqui no canal do YouTube. Peço que vocês continuem ajudando o canal a crescer, curtindo, comentando e compartilhando. Fale para os amigos, chama a vovó, o vovô, o cachorro, todo mundo que gosta de Tolkien, não importa. Se você quer deixar algum recadinho, pedir alguma coisa, pode pedir por aqui ou também pode falar lá no Dragão Verde, no nosso grupo de Facebook. Eventualmente, o pessoal também pede pelo Instagram, pelo Twitter e, às vezes, pela nossa fanpage. Mas o canal mais bacana para se pedir é pelo Dragão Verde ou aqui nos comentários. Tá bom, galera? Também falo para vocês, pessoal, fiquem atentos que vai vir uma entrevista
incrível que eu fiz com o Alexandre Martins Fontes, o proprietário da editora, e só posso dizer que tem muita coisa boa vindo. Aguardem que vai ser demais. Muito obrigado pelo carinho de todos, um grande abraço. Namariê.